Vem, gente, come! Tá bom. Rápido, senão vamos perder. Nós não podemos perder mesmo. Perder o quê? Eu vi todo mundo correndo e eu corri também. Vai ter uma grande surpresa ao vivo na TV. Talvez seja um alienígena chegando ou descobrir um novo dinossauro enorme. O dinossauro alienígena! Olá, estou aqui para apresentar a grande surpresa. Sou eu! Puxa vida, vou mudar de canal. Vou sair da cidade hoje. Vou fazer uma turnê mundial pelos hotéis da minha empresa. Alguns chamariam de férias estendidas. Eu chamo de trabalho duro com piscina. Enquanto eu fico fora, minha empresa será comandada por alguém da minha confiança. Alguém que sei que fará um ótimo trabalho. Minha peixinha dourada. O quê? Boa sorte, dourada. Agora é hora das férias. Quer dizer, trabalhar. Uau, Henry. Parece que a sua velha amiga dourada recebeu uma promoção das boas. Mandou bem, amiga. Não sei não. Comandar uma empresa parece difícil. Espero que ela esteja preparada. Eu não estaria. Hank, preciso de você. Vem comandar essa empresa. Mas foi o que eu acabei de falar que eu não quero fazer. Mas você tem uma ligação especial com a dourada. Fora que ninguém mais entende o que ela fala. Então você é nosso novo assistente de peixe. Até amanhã, meu querido. Sim. Bem-vindo ao mundo dos negócios. Só vim ajudar a minha amiga. O que ela quer? Eu não consigo entender o que ela fala. O mundo dos negócios me deixa desconfortável. Olha, temos um comediante aqui. Porque todo mundo ama negócios. Enfim, fique à vontade para conhecer os novos peijetos da nossa chefe. Que saudade, garota. Nossa, você venceu na vida. É, parabéns pela grande promoção. Ah, bom, eu entendo, tá tudo bem. Qual é o plano? Vender umas ações? Mandar uns faxes? Investir em alguns investimentos? Oi, Hank, como é que tá o trampo aí? Muito mal. A dourada não se importa com essas coisas. Mas os executivos querem que eu diga o que ela quer e, bom... Ela não quer nada. Que desastre. Tá mais pra... Que oportunidade! É só você inventar. Vai poder fazer o que quiser. Eu não quero começar a mentir no meu primeiro dia de trabalho, Tom. Não é mentir, Hank. É só mudar a verdade pro mundo ser um lugar muito melhor. A dourada tomou uma decisão. Ela quer que o novo foco da empresa seja... ajudar as pessoas da cidade. E fazer do mundo um lugar melhor. É a verdade, tá legal? É! Isso aí! Legal! Jogo ontem? Amy, recebemos a permissão para aquele show do rock no parque. Rock and roll! Nossa, Hank, eu mal reconheci esse lugar. Tipo, as paredes são iguais, mas agora tá mais divertido. Ah, ainda não viram nada. Isso é incrível! Queria que todas as empresas fossem comandadas por peixes. A dourada é uma figura decorativa. As ideias vêm do nosso parça Hank. E essa ideia vem do nosso parça eu. Espera, Hank, você fez tudo isso pra si mesmo? Isso é um pouco egoísta. A verdade é que tem uma coisa me incomodando. Eu sinto que eu preciso de um time pra jogar laser tag comigo. Alguém tá interessado? Oh.
nossos petiscos já estão acabando. Eu vou avisar alguém que a Dourada quer mais. Ah, não, Dourada. Parece que o dia passou rápido hoje. Todo mundo já foi pra casa. Só que sobrou um. Como está sendo o emprego que deveria ser meu? Ah, tá sendo dureza. Aquela Ângela é um perigo com arminha de laser. Não sei o que tá fazendo. Tá transformando a empresa do meu tio, chefe executivo, no seu parque de diversões, não é mesmo? Isso não é verdade, viu? Tô fazendo do mundo um lugar melhor. Eu tô fazendo só o que a Dourada quer. A Dourada é só um peixe. Ela não quer nada. Ela disse que você tá demitido. Eu tentaria fazer ela mudar de ideia, mas você foi mal comigo. Então eu acho melhor você ir. Espera, não era só uma brincadeira. Só uma piada entre dois homens de negócios. Tá vendo? Eu tô rindo. Eu não quero ir embora, eu quero continuar trabalhando aqui. Eu mandei você ir. Não. E aí, tá pronto pra uma revanche, hein? Agora não, gente. Não é uma boa hora. Mas a gente tá só começando, Hank. Agora não! Tá legal. Então, é melhor a gente ir embora, tá bom? Vamos embora. Peraí, não me olha assim. Eu fiz o que eu tinha que fazer, tá legal? Você tá certo, Hank. Você sempre tá certo. Agora eu quero ver o sorriso do poder. Eu preciso falar com o Hank. Deixa que eu falo com uma semana. Deixa falar não, com não, ele. Não me coloca na espera de novo. E ela diz... A gente pode tentar descobrir o que tá rolando com ele na entrevista dele na TV. É hora dessa empresa anunciar a próxima grande mudança. Eu comprei a... a Dourada comprou todos os canais de TV. De agora em diante, o único programa que vai passar será o meu programa favorito, Pombo e Maguilicante. De nada. E estamos pagando por isso, cancelando todos os nossos projetos de melhoria ao mundo. A culpa é toda do peixe. O Hank enlouqueceu! Isso é tudo culpa minha. Eu que falei pra ele dar as ordens. Parecia uma ideia tão boa. Você deu muito poder pra ele. E ele se tornou muito corrupto. Parece que essas coisas estão relacionadas. Mas não por muito tempo. Venham, vamos recuperar o nosso amigo. Eu quero uma reunião com o Hank. Agora! Desculpa, mamãe. Precisa marcar horário. Estamos ocupados cortando o cabelo. Hank, esse não é você. Você tá virando um cara mau. Ângela, isso é tão ridículo. Vamos lá, tirem essa gente daqui agora mesmo. O peixe que mandou. Essa não... Eu cuido disso. Tchau, Marquinhos. Rápido, pro elevador, vai. Hank, já chega disso. Você vai pra casa. Tá legal. Vocês passaram por toda a minha equipe. Então eu acho que merecem uma reunião. Mas primeiro, vocês podem dar 3 passinhos pra direita? Tá bom, sem problema. Espera. Aí tá perfeito. Ficou maluco? Solta a gente! Não posso fazer isso, Ben. Tenho um compromisso agora no clube de golfe executivo. Não! Golfe, não! Esse é um caminho sem volta, Hank! Sinto muito, mas meu chofer chegou. Vem, Dourada, partiu o helicóptero. O que tá fazendo? Não aperte esse botão! Não se atreva! Dourada, você me traiu! Parece que a Dourada finalmente tomou uma decisão. E você tem que decidir o que é mais importante: seu emprego ou seus amigos. Mas, Tom, você disse que era uma oportunidade. E aí eu, bom, consegui tantas coisas legais que... Ah,
Esse lugar me transformou num monstro. Eu nem gosto de golfe. Ah, oh, eu sei, Hank. Golfe é horrível. Tá legal. Vamos dar o pé antes que mais alguém arranje um emprego, não é? Que me dizem? Concordo. Eu acho que aprendemos que só um de nós pode aguentar o poder desse cargo. A empresa tá nas suas mãos. Digo nadadeiras. Boa sorte, Dourado. Inscrever-se nunca foi tão fácil. Clique no botão e nunca perca um episódio. Whoa!